Pessoal, bom dia, bem-vindos aqui, bienvenue ao canal Figo e Lima. Sabe onde a gente está hoje? Nós estamos aqui na cidade de Arze, o sol está muito forte, graças a Deus hoje a gente tem sol. Então aqui, eu estou aqui preparando essa mesa no jardim para esperar a Sandra e o Peter, que faz parte aqui, né, da nossa equipe. E aí eu estou aqui aguardando eles, estou fazendo essa surpresa, preparando essa mesa aqui no jardim. O sol está bem forte, né? Vou ficar aqui do outro lado. Eu queria mostrar para vocês aqui a beleza desse lugar, um lugar muito lindo. Depois a gente vai fazer mais vídeos mostrando o jardim lá no fundo. Mas aqui eu quero só mostrar para vocês a mesa que eu estou preparando para esperar eles, ok? É improvisado, gente, porque a gente alugou essa casa para passar aqui uma semana. E aí eles vão chegar, eles vão ficar ali em outro lugar, não é aqui junto com a gente. Mas aí para receber eles aqui, eu fiz preparar essa mesa aqui para eles. Eles já estão chegando. E aí é tudo improvisado, né? Porque é o que tem na casa. A gente não trouxe nada de casa, só trouxe esse forro de mesa. E tudo é improvisado. Essas flores aqui eu peguei no jardim. E aí, a gente comprou uns pães. E eu peguei a louça que ela tinha aqui. E a gente está fazendo